Sábado assinala-se o Dia Internacional da Criança com Cancro. Em Portugal, as crianças que sofrem de doenças oncológicas têm acesso a menos tratamentos do que os adultos. É que as restrições legislativas sobre ensaios clínicos em crianças estão a impedir o acesso a novos tratamentos. O que é difícil de ouvir é difícil de compreender. Quando se sabe de uma notícia destas, o mundo acabou. Apesar de termos 3 filhos e isto acontecer com a nossa filha do meio, a noção que nós temos na altura, do pouco que me consigo lembrar daquela altura, é o mundo acabou, desabou por completo. É que a minha filha naquele dia chegou ao quarto, atirou-se para cima do tapete a chorar e disse que ia morrer. Nós também choramos, agarrada a ela, e não, vai tudo correr bem. E ela, passados uns dias, disse: eu vou ficar curada do meu cancro. É ainda enigmático, um estigma para muitos portugueses, o cancro infantil. A verdade é que, em apenas um ano, 82 crianças não resistiram à doença. Apesar disso, no terremoto a que milhares de famílias ficam expostas, há sempre um feixe de luz que serve de suporte ao dia-a-dia. Nenhum pai desiste de um filho, não é? Em circunstância alguma. E quando os vemos lutar com tanta garra, nós somos muito pequeninos e temos mesmo que acreditar e que lutar com eles. Não os podemos abandonar de forma alguma. Em Portugal, por ano surgem 350 novos casos. Na Europa, 13 mil. Contudo, é ainda um grupo oncológico com pouca expressão, se tivermos em conta os adultos. Razão que obriga muitas crianças a usufruir de menos tratamentos, graças a uma lei restritiva e a um desinteresse da indústria farmacêutica. O Estado devia estar, e sobretudo o Ministério da Saúde, devia estar muito mais sensível a estas situações. Portanto, eu defendo que tudo aquilo que é inovador, e sem inovação, não há futuro. Devemos compreender isso. E muitas vezes, se esses tratamentos inovadores saem muito mais baratos do que os tratamentos clássicos, porque esses tratamentos inovadores, se compararmos as situações, são capazes, no final, de serem muito menos dispendiosos do que os tratamentos clássicos, que não dão qualquer tipo de resultado em determinadas situações. Obviamente que é uma situação que nos preocupa imenso, porque as nossas crianças têm também ter as mesmas oportunidades que todas as outras a nível europeu e a nível mundial. Nós somos um país de Europa comunitária no século XXI, temos os direitos que todas as outras crianças da Europa têm. Portanto, temos que ter acesso aos melhores tratamentos disponíveis. E isso é que determina a diferença. Não é o tratamento possível, é o melhor tratamento disponível. Na prática, 80% dos medicamentos utilizados nos adultos não podem ser aplicados em crianças, por falta de ensaios clínicos. Em 2012, decorriam em Portugal mais de 100 ensaios, mas apenas 4 estão atualmente em curso. As dificuldades económicas estão na origem da parca oferta, tanto em Portugal como na Europa. Superar as doenças oncológicas são desafios de imensa dimensão para as crianças, mas igualmente para os pais. Esta manhã, na estação de metro da Trindade, no Porto, prestou-se homenagem a todos os mais pequenos que sofrem de cancro. A mensagem que querem crescer a todo o país. Divulgar a existência de uma doença cada vez mais comum, mas ainda muito escondida. Acho que é extraordinário e que vai aumentar, vai abrir as expectativas de que o cancro infantil é uma realidade, infelizmente. E assim vai fazer com que as pessoas saibam. É, as crianças podemos festejar de outra maneira. Como, por exemplo? Como estamos a festejar agora, a vender balões, folhetos. Que se torna um dia muito mais feliz. Sim.
Eu, como era muito pequena, não tenho muita percepção do que se passou, mas agora tento apoiar as crianças que estão a passar por essa situação. É por isso que me move a acreditar. No Dia Internacional da Criança com Cancro, a Associação Acreditar organizou um flash mob em plena estação de metro da Trindade, no Porto, que contou com mais de 100 participantes. Oh, baby.